Meu Deus, parece que nessa aventura o Homem-Aranha vai brincar de esconde-esconde com seus filhos e vai ser super legal. Crianças, crianças, olha só. Hoje o papai tem uma brincadeira super legal, porque hoje é fim de semana e vocês podem brincar comigo aqui. Qual que é, papai? É brincadeira de... É brincadeira de pique-esconde. Eu quero colocar primeiro o meu submarino na água. Submarino? Você por acaso tem aquela arma de impulso magnético, filho? Ah, aquela do Sonic. Exato. Essa daqui, papai. Uou! Diretamente para o espaço. Vai, filho, joga o submarino para dentro do mar. Veja só, papai. Suba, suba! Pessoal, deixe o joinha porque a gente destruiu o nosso submarino secreto. Eu vendi a mamãe pra comprar ele. A gente vendeu a mamãe. Deixa eu postar no Instagram aqui, tela preta F. Luto pelo Brasil. Ai, droga, só mais 72 horas. Agora nós vamos brincar de esconde-esconde, porque a vida passa num passo de mágica. É verdade. Vamos começar a nossa brincadeira de esconde-esconde. Mas só pra começar, eu vou escolher com quem tá. Tá com você. Corre, filha, corre, filha. Ele vai contar, ele vai contar. É de 1 até 10, é de 1 até 10, filha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Que pena que o radar não tá funcionando. Deixa eu ver. Será que eles passaram por aqui? Aí, seu infeliz! Pique 1, 2, 3, Homem-Aranha! Yeah! Aqui pra você! Homem-Aranha! Não, eu já bati antes. Agora tem que achar sua irmã. Eu vi ela ali, ó! Tá atrás do carrinho de cachorro quente! Ele te achou! Vai, vai, vai! Yeah! Eu sou um fracassado mesmo! Você de novo, bebê aranha? Tá, vou contar aqui nesse coisa vermelho. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Ai, meu Davi! Ela tá ali! Não! Droga! Eu vou ter que salvar todos agora. Cadê o papai? Ué, nem eu sei onde tá o papai. Ei, bebê aranha! Não! Pico 2, 3, salve todos! Olha só, agora a gente pode ir pra floresta, porque lá na floresta é muito mais fácil a gente se esconder, ainda mais de noite. É verdade, papai! Nossa, papai, eles estão falando que você está 23% mais legal! Sim, papai! Foi uma pesquisa que eu fiz na Broadway com a Quenway! Não! Pera aí! Calma aí! Você tá assistindo o vídeo até aqui, ainda não deixou o like e nem se inscreveu no canal Brick Games? Cara do céu, você não sabe o que tá perdendo! Se inscreve aí embaixo, porque tem muito vídeo divertido por aqui, beleza? E agora, bora voltar pra esse vídeo louco! E aqui, especificidade que você usou 23% mais bacana! Yes! Aposto que a porcentagem da bateria do celular da minha filha! Pulem pra gente cair na floresta! Onde estamos? Onde estamos? Papai, nós estamos na floresta! Isso é uma floresta amaldiçoada! Tome cuidado, porque os jogos aqui costumam ser mortais! É o que há, rapaz! E tá com você! Tá com você!
aranha. Eu vou contar. Conta, conta, aranha. Meu filho virou endemoniado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ei! Prontos ou não, lá vou eu! Bebê aranha! Se escondeu igual cachorro! Tá ali! Tá aqui, meu! Empatou! Foi muito longe esse meu. Agora, todos nós! Agora, a bebê Gwena já não tá achando. Não! Salvou todos! E você se ferrou! Sou eu de novo então. É, você aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Prontos ou não, lá vou eu. Bebê. Papai. Foi você que fez isso daqui. Não. Pico 2, 3, 4. Pico 2, 3, 4. A Pico 2, 3, 4. Yeah! Papai, eu descobri alguém nessa floresta. Foi você que fez? Vem cá. Segue, é sério, uma coisa nova. Não fui a eu que fiz. A gente tem que subir nessa pedra. Ai, subir nessa pedra. Que música é essa? Tá ouvindo? Aham. Sobe, bebê Gwen. Que é isso? Foi pro DC. Meu Deus. Quem é que tá ali na frente? Pera, o que que tá acontecendo? Olha ali. Uou, parece que o mundo está ficando melhor. Ah! Eles estão subindo pro céu! Meu Deus! Que papai, é isso? O mundo tá ficando! Papai, o que é? Caramba, filho! Eu não acredito! Agora a nossa floresta está salva! Caramba, isso tava muito amaldiçoado e agora tá super bem! Olha só o sol! Puta doce! Que coisa linda! Foi você que fez, né, papai? Prontinho, pessoal. Bom, agora nós estamos tranquilos. Nosso pique-esconde, nosso esconde-esconde foi a melhor brincadeira que eu já fiz com vocês em toda a minha vida. Minha também. Eu só tenho que agradecer a Deus. Seu pai. Agradece seu pai. Obrigado. Yes! Olha só, antes disso, eu tenho que falar que eu amo vocês. Eu também amo vocês. O meu coração tá repleto de amor. E agora vamos comer um sorvete lá no Subway! Você tá grávida! Bebê Aranha, sua irmã tem 5 anos! Fala, bebê Gwen! É outra coisa! O quê? A mamãe tá te traindo! Corno! Búfalo! A Gwen não faria isso. Ah, pessoal, até a próxima.